Pra seguir teu pai, não quer seguir o Guerra não. Ele não quer te seguir, rejeitou. Tu botou lá? Instagram ou Facebook? Ah, esse daí eu não vou seguir não, tá maluco? Já viu, meteu o Miguel no meu lado. Não, não, tudo aqui tem uns 3 mil ali, só esperando ali. Caralho, bota no bota. Eu vou ver lá. A melhor físio tá lá, pai. Mas já tão bem servido. É, eu tô reclamando hoje que não vou te dar moral. Tá dando moral com o do homem só, porra. Tu vai me dar moral? Queria ver se tivesse só o Felipe aqui, se ele ia ficar aqui filmando. Aqui, ó, tá? É um filézinho. É, o homem... Não, maior. O homem apareceu no Esporte Espetacular e a fisioterapia tá bombando, né? Canal Tricolor. Estamos aqui com ele, zagueiro Renato Chaves. Vulgo Renato Maluco. Direitos autorais não liberados. Estamos aqui com ele, Robson de Souza. Fez um gol de pênalti. Não quero falar. Estamos aqui com ele, Ayrton. Sofreu 2 pênaltis hoje. Grande atuação. Ninguém quer falar. Estamos aqui com ele, filho do chupacabra, Richard. Fala tu, menor. O que você tem a dizer da atuação de hoje?
Ah, hoje infelizmente o campo não ajudou muito, né? Mas o importante é a vitória. Flu TV, o canal tricolor.